Bom, e no último final de semana, muita música pop rolou, não é, Zé? Muita música boa, de qualidade, as meninas mandam ver muito. Aconteceu tudo lá no Flutuante, minha amiga Sofia. Um conglomerado de bandas e DJs que estiveram por lá animando muitíssimo a galera. Você tá curioso? Então curte aí pra vocês. Muita gente se esqueceu que o amor só faz o bem. Você não passou aí de nada. Pouca gente escutou, mas eu amei muito lá. Eu tô aqui no Flutuante, onde acontece a quarta edição do Encontro Pop. E é claro, você tá curioso? Tá a fim de curtir essa moçada que arrebenta na noite? Então é o seguinte, vem comigo que você vai se dar bem nessa noite, hein? Vambora! Aqui ele, Álamo Cario, rapaz. Esse aí, cara aqui, eu sou fã número um desse cara. Tudo bem, Álamo? Beleza, Zezinho. Prazer, meu irmão. Quarta edição. Onde foi as outras? É, um projeto meu que já estava engavetado há 10 anos. A última edição aconteceu na antiga BLT. BLT, que saudade. É, amigo. Muito bom. E assim, a ideia do evento é reunir o máximo de pop rock que a gente tem na cidade. E hoje, graças a Deus, a gente está numa leva de músicos e bandas muito bacana que toca esse estilo. E eu resolvi tirar você da gaveta. Apadrinhando essas bandas também, né, Álamo? É, na verdade nós somos muito amigos, gostamos das mesmas coisas, tocamos praticamente as mesmas músicas, enfim, tocamos em várias casas. E eu acho que o espírito do Encontro Pop é esse, a gente reunir e fazer um grande show de rock and roll. Num lugar novo! Olha só que visual aqui atrás, Álamo Cario. É, o visual, na verdade, eu sempre gostei do Flutuante, né? E depois dessa reforma ficou um ambiente bacana. E eu idealizei mais ou menos isso, um palco legal, uma luz legal, a equipe da Bial tá, porra, nos ajudando bastante, enfim. E eu acho que a festa é isso aí, ó, visual, muito rock and roll, galera pop, e você aqui? Então é o seguinte, é música trazendo pra todo de mundo. Volta o pop, que a gente gosta muito, que a gente é fã, de carteirinha. Quem que são teus ídolos na música pop, no rock? Cara, eu comecei, na verdade, na época da discoteca, da novela Dancing Days, que era um lance mais discoteca, um lance mais dance, como se fosse hoje mais eletrônico na época. Mas depois eu me enveredei no caminho do rock and roll quando eu entrei pra faculdade. Aí eu curtia Kiss, AC/DC, Black Sabbath, mas que mais? Nazareth, Iron Maiden. Aí a galera do Brasil, né, que era Paralamas do Sucesso, Barão Vermelho, Kid Abelha, aquela galera toda. E hoje vai rolar mais e hoje vai rolar isso aqui, com certeza. Beleza. Obrigado, meu brother. Valeu, galera. Bem, ela que é uma das deusas da noite. Caô Bartolo, tudo bem? Tudo bom, Zezinho, e você, querido? Eu gosto do seu estilo, meu amor. Obrigada. É um estilo próprio, ela. É um jeito de se mostrar um pouco diferente, né? Assumir o cabelão desse, meu querido, não é fácil. Eu gosto das suas fotos no Instagram também. Eu tô puxando o saco agora. Eu adoro. O Instagram é uma ferramenta tão divertida, né? Eu gosto muito de usar também. Claudinha, hoje, no quarto Encontro Pop, qual a importância desse evento pra você que é DJ, já que vão ter várias bandas ali no palco? Olha, é uma maneira de ser reconhecida. No meio de tanta banda bacana em Rio Branco, eu ser escolhida pra ser a pessoa que vai estar no meio disso, né? Fazendo a passagem das bandas e fazendo o agito acontecer também junto. Então eu tô muito feliz. Claudinha, qual o tipo de som que vai rolar hoje aqui? Então, as bandas vêm com o nacional, pop rock, rock internacional. Eu também vim nessa pegada, olha, mas também... Irmão, olha, a gente tá no Flutuante. É, o negócio é... Tô pegando onda aqui, ó. E aqui em cima parece que tá balançando mais. Então, assim, eu vou fazer um pouco de pop entre uma passagem de banda ou outra. Eu, na verdade, escutando as bandas, eu vou misturar pra não repetir, pra não ficar igual, pra ficar uma coisa bem diferente e dinâmica. Bacana a atitude do Álamo, né? Muito boa, porque aí reúne muita gente que gosta das bandas e acaba indo pra festas segregadas, né, e não se encontra. E hoje é uma reunião de todas as pessoas que querem curtir um som como esse, das bandas, dos músicos, que na verdade tem músicos que tocam em várias bandas, né? Então acho que é uma reunião boa pra gente, pra cidade, pra quem gosta de um lugar alternativo, de música boa, diferente, né? Claudinha, eu vou terminar porque eu tô ficando tonto já. Eu tô passando mal. Obrigado, Claudinha. Obrigada, querido. Um beijo, sucesso. Eu vou
bater um papo com o Dito, que é da banda Velhos Cowboys. Eu gostei já do nome, Dito. Há quanto tempo existe a banda? A banda tem mais ou menos 1 ano e 3 meses, por aí, mais ou menos. Agora, Dito, qual tipo de som que vocês levam? A gente faz MPB, pop rock internacional, samba e brega também. Como é que você tá vendo o rock nacional hoje em dia, já que a gente, o sertanejo invadiu o Brasil e até o mundo? O rock nacional, ele tá num momento de ostracismo, né? A gente pela primeira vez teve, mês passado, o primeiro top 20 de todas as rádios nacionais que não tinha nenhuma música de rock em 20 anos. Cara, primeira vez em 20 anos que não tinha uma música de rock nos top 20 de todas as rádios do Brasil. Então daí você imagina como é que tá o rock nacional hoje em dia. Eu já pedi contratar vocês aí. 9944-2737, falar com o Dito, comigo. Quem abre o show hoje é vocês. Sim, hoje somos nós. Vocês vão ver o fera daqui a pouquinho aqui. Obrigado, Dito. Vem aqui, rapaziada do The Fraudes. Gostei muito do nome, Arão, ó. É uma brincadeira, né? Agora, legal é a grafia, né? Não é THE, não, como The Beatles, não. É The Fraudes com D-E-F-R-A-D-U-S. Puta, que tava chegando, a gente já te parou no meio do caminho, olha. As paradas estão aqui no chão ainda. Ó, gostei desse projeto bacana do Alamo. Muito bacana. A gente tá aí pra somar, pra fazer o melhor e a galera curtir bastante. A proposta da banda é um tanto quanto inusitada e a gente vai botar, descer o ferro aí pra galera. Tempo da noite? Cara, eu tô 15 anos de banda com o Camundogs, que é a nossa banda minha do Ceará também. É, tem um outro projeto paralelo agora com o Fônicos. Isso aqui é uma brincadeira, na verdade. O convite foi feito pra gente tocar com o Camundogs. E eu, infelizmente o João não ia estar aí, a gente não ia poder tocar. Eu falei pro Alan, cara, bota o The Fraudes com a banda nova que a gente tá montando. A gente queria fazer parte dessa festa, porque não é todo dia que você reúne todas as bandas da cidade de pop pra estar num lugar só. Então a gente queria participar de qualquer jeito. Alan, o que você achou desse local? O Flutuante, a quarta edição do pop. Toquei na terceira, muitos anos atrás, do BLT. Muito feliz. BLT, saudade. BLT. Qual as músicas vocês vão levar aí? Cara, é um repertório bem surpreendente. A gente vai tocar Odair José, a gente vai tocar Reginaldo Rossi, vamos tocar Los Hermanos, vamos tocar Roberto Carlos, vamos tocar um pouquinho de... E tem umas surpresas também no repertório. Eu quero ser exorcizado pela água benta desse olhar infindo. Que bom é ser fotografado, mas pelas retinas desses olhos lindos.